da saúde, fica aqui. Pra chegar aqui dentro do Rio das Pedras, a gente precisa disso, né? Entra dentro do Rio das Pedras, mas não consegue ver as coisas boas que tem aqui dentro. Tem muita coisa boa que tem que ser aproveitado. Tem muita coisa boa. As pessoas perguntando o que é isso. Cada um entende uma mensagem. Eu quero ver mais mensagens dessas aí. Também que eu fiquei vendendo artesanato na frente do cartaz. Também que eu fiquei vendendo artesanato na frente do cartaz. Ando, eu pego o metrô. Lá eu já conheço. Do Rio das Pedras, eu ando sim. Amanhã mesmo eu vou pra lá, amanhã, entendeu? Eu vou. É, eu vi ali, tinha algo dentro de um círculo, a foto. Parecia que foi tirado de dentro do rio. Eu achei que era tipo assim, algumas pessoas que gostam de fazer o pichamento. Mas qual é o projeto dele? Ele quer tirar o das pedras. Ele quer tirar o das pedras. Eles não vão pichar isso aqui, porque é diferente. Agora que é 27 anos, não tem nada de bom aqui pra gente, ninguém ajuda. Eu senti assim, vida. Na foto. Uhum. Né? Eu existo. Muito bom, tá show de bola. Tô feliz. E alguém tá lembrando do Rio das Pedras, meu Deus. Muito bom. Muito bom. Muito bom. Tá show de bola. Só tem um ônibus, a gente precisa mais de coisas. Aí tá vendo as eleições agora, né, pra gente votar, né? Será que a gente vai conseguir isso?